Cara, que massa, a gente chegando aqui na Bendo. Vocês estão chegando direito? Talvez a linha esteja só um pouco suja, já limpo. Mas aí, galera. Nossa, já tô vendo a carreta da 103 ali. Não sei se ele tá ali, galera, o cavalo. Mas a carreta tá bem ali. Cê tá doido, que massa, galera. Ô, Bendo tem história pros vlogs, hein? Que é isso? Galera, eu vou descer, tentar falar com. Acho que é Ricardo, o nome do rapaz que tá esperando a gente aqui. E aí, cê tá doido, rapaziada. Vamos só fazer aquela cena massa. Já volto aí pra falar com vocês. E é isso aí, galera, que massa. Tirar a F1000 zona, só pra gente poder gravar a 103. Já estamos aqui dentro. Aí, galera, ó que massa. Galera, massa demais. Já falei aqui com o Ricardo, que é quem ficou aqui pra nos recepcionar. Olha que legal, rapaziada. Que legal poder gravar esses caminhões da Bendo. Oh, mas é uma satisfação muito grande estar aqui. Isso aqui é a expedição de um vlogueiro, né, galera? Nosso episódio aqui na Bendo. Olha que legal, galera, cê tá doido. Esse aqui dispensa também apresentações, acho que todos conhecem. Tá aqui a carroceria dele. Nossa, galera, cê tá doido. Assim que tirar outra braba aqui, ó, cê tá doido, é massa, galera. A gente vai poder mostrar a 103 azul pra vocês. Ô, oh, mas pense num episódio legal, tanto GBN como aqui no... Agora na Bendo. Massa demais, né, galera, pra nossa série. Desde lá de Brasília, quantos episódios loucos já não gravamos. Mas certamente esse aqui. Que é isso, hein, meu povo? Caraca, aí a carreta. Nossa, massa demais. Grava ele tirando a caminhonete aqui, logo mais eu mostro as duas 103 pra vocês. Tem outras pra cá. Massa demais. Ronco sensacional, cara. Motor original, mexido, claro. Mas é motor original mesmo dela. Não. Trocaram pra outra aí. Cara, que ronco sensacional. Que é isso? Deu pra pegar aí direito, galera? Óbvio que pessoalmente sempre a sensação é outra de ouvir, né, galera? Ah, você tá doido. Pra quem gosta, que é isso? Aí, galera, eu sei que o canal é de caminhão, claro. Mas, meu povo, essas caminhonetes da Bendo, acho que cabe a gente mostrar, né, que cê tá doido. Quem gosta de caminhão gosta de um ronco desse, não tem como. Aí, que é isso, meu povo, que massa. Caraca, cê tá doido. Vamos ali que eu vou mostrar os caminhões pra vocês. E é isso aí, galera, massa demais. Depois de tirar as caminhonetes, olha isso aqui que legal, meu povo. As 103 icônicas da Bendo, né, cê tá doido. Essa aqui... Não precisa nem falar nada, né? Se você é fogueiro, se gosta de caminhão e conhece isso aqui, você tá fazendo errado, né? Você sabe. Olha isso aqui. Galera, e a carreta tá pra cá. Se liga aqui, vem cá. Ó. Você tá doido, rapaziada. Essa aqui, vou falar pra vocês. Vamos ali atrás pra vocês verem a altura. Caraca, meu povo. Massa demais poder estar aqui vendo esses caminhões e gravar pra vocês. Isso aqui é a expedição de um fogueiro, galera. Não tem o que falar. Aí. Isso porque, galera, eu acho que a lameira tá arrastando o chão, já foi até mais alto esse caminhão. Aí, olha isso aqui. Você tá maluco, rapaziada. Massa de... 50 molas. Hã? Tinha 50 molas. Aí, e agora tá com quantos aí? Quantidade 5. Ah, então é isso, galera. Por isso que a lameira tá dando aquela pegadinha ali no chão. Mas, rapaziada, 50 molas mais 2 eixos. Vocês têm noção disso? Essa aqui parou a mídia toda de caminhão quando foi feito, né? Não tem condição não, rapaziada. Você tá doido. É massa, né? É massa. Aqui de novo. Pra vocês verem. Ó. Galera, vocês sabem, eu tenho 1,80. Olha, gente. Você tá doido. Massa demais. Essa aqui foi montada. Esse fachamento, né? Ó. É diferente, cara. É diferente. É muito massa. Você tá doido. Massa mesmo. E aí pra cá com os cavalinhos, né? Mostrando pra vocês. Rapaziada. Garagem da Bendo. Não tem condição. A gente tá aqui, meu povo. Que bênção. Que coisa legal. Ó. Massa demais, rapaziada. Olha isso aqui. Vou mostrar a 103 azul agora, né? Já falei da branca, da cara chata, da central. Olha aí. Você tá doido. Não tem condição, não. Massa demais. Vamos aqui, a gente passa aqui, acho que passa aqui. Pra poder mostrar atrás aqui pra vocês. Olha isso. Galera, você tá doido. Muito massa aqui. Essa aqui tá originalzona.
Esse aqui tá do estilo que nós gosta, né? Qualificado, chama. Massa demais, galera. Olha aí. Tem pra todos os gostos, né? Aquela original que não, ó. Qualificação no curto. Ou, canetinha socada, né? De leite, de leite. E por fim, a vermelhona que eu estou mexendo ainda nesse momento. No momento que eu tô gravando esse vídeo. Sei, galera, que tá saindo muito depois aí. Vocês sabem, vários episódios da nossa série e tudo mais. Mas, rapaziada, no momento eles estão mexendo nessa, ó, mas já tá top demais. Nossa, galera, que legal. Quantos caminhões de massa em meio aos 600, né, que a Bendo tem? É muito top, galera. Quantos a gente já não gravou aí, né, desde as antigas? Quem é flogueiro aí desde as antigas vai lembrar também do tempo que a Bendo passava em todo vídeo de flogão. Não tinha um vídeo que faltava um Bendo. É massa, rapaziada. Que legal tá aqui. Cê tá doido. Garagem da Bendo, mais um ponto icônico, histórico, que a gente pode dizer que passou. É muito massa, rapaziada. Isso é Rio Vídeo. Top demais. Aí, seja bem-vindo a mais uma produção, hein? Super CDzão dedicada à galera do agrupamento aí. CBA, hein? Conexão Bendo e Amigos. Por aqui, DJ Wagner, o próprio original. Rapaziada, então é isso aí. Que legal, né? Vocês viram aí, a gente mostrou os caminhões, algumas imagens e tudo mais. Que massa, hein, meu povo? Você tá doido. Mostrar essa carreta da Bendo, juntamente os cavalinhos aqui. Que galera, depois que eu descobri, esses caminhões aí, muita gente deve já ter lembrado, eram os que apareceram no flogão aí o tempo inteiro, lá pra geração de 2010 aí, né, quem flogava nessa época. Vai lembrar que essa carreta aqui, nossa, era top demais, o Iago dirigiu elas. Iago do GBN, acho que 011, acho que era a unidade dele, não sei se ele tá no GBN ainda. Mas rapaziada aí, que massa. Cê tá doido, as duas aí, ó. É, as duas aí fizeram história no flogão. Top demais. Rapaziada, então é isso aí. Partiu, vamos ver se a gente acha ali a garagem da MB Peças. Não sei se a gente vai poder gravar. Como a gente, ainda bem, eu queria agradecer ao Zizo. Queria agradecer ao Ricardo aqui, que esteve junto com a gente, pra gente poder gravar. Agradecer a Bendo, que forneceu esse tempinho pra gente poder gravar aqui os caminhões. Não sei se a gente vai conseguir gravar isso lá na MB Peças. Mas, rapaziada, só de estar aqui é muito legal. Então vamos pra lá, vamos ver se a gente pelo menos consegue pegar uma foto ali na frente, porque é histórico também. Você sabe que aqui no canal a gente curte a geração das antigas, curte mostrar aí a época do flogão e tudo mais. Então, galera, top, viu? Top. Bora, partiu. Sétimo dia da viagem. Eu falei pra vocês que ia ser. Nossa, você tá doido. Exclusivo. Top demais. Então é isso aí. Que massa tá aqui. Bora, partiu. Aí, galera, então chegamos. Ó, que massa. Deixa eu virar aqui. Quem já viu o vídeo aqui? Ó, o caminhão da B&D. Deixa eu descer aqui. Caminhão da B&D, rapaziada. Aí, que massa. Aí é massa, né? Aí é top. Aí é top do GBN. Rapaziada, quem já viu o vídeo aqui? Tem um que ficou muito famoso, que é de uma... que é de uma Chevrolet, rapaziada, da MB Peças, das antigas mesmo, esse vídeo, nossa. Que ele sai aqui, ó, sai cruzando marcha e tal. Esse ficou famoso, rapaziada, mas que massa, hein, aqui. Ah, MB Peças que fala, né, cê tá doido, MB Peças, MB Transportes, massa demais, rapaziada, cê tá doido aí. Caraca, rapaziada, logo a gente, né, tão fã aí da galera das antigas, poder filmar aqui MB Peças, logo na sede deles, rapaziada, que massa, meu, que massa. Vou só ver, galera, se a gente pode entrar ali pra gravar, tem uma 113, será que é aquela 113 que foi famosa antigamente? Eu lembro que eles tinham, hein, parece ela, galera. E aí tem essa câmera também, que a gente, acho que a gente até filmou essa aí, essa também fez muito sucesso, não sei se era aquela do Beto, vamos ali tentar gravar pra vocês. É isso aí, galera, então o robôzão já volta, só buscar um negocinho que a gente esqueceu ali no hotel, e rapaziada, dá uma olhada aqui. Ah, moleque, consegui falar ali dentro, galera. Pô, foram super gente boa. Não, entra aí, grava aí, sem problemas. Gravar ali aquela scan histórica, né, rapaziada. Você tá doido. Mas deixa eu virar aqui primeiro, mostrar aqui pra vocês. Aí, vai vendo. Galera dando aquele trato. Nossa, você tá doido. Ô, MBPS é show demais, né. Ali tá a versão das antigas. E agora a versão moderna. Aí é massa, rapaziada. Você tá doido. Nossa, só dando grau aí, mano. É o que liga, né. Dá uma mostrada aqui atrás. Nossa, galera, que massa. Você tá doido, vamos ver o Lameirão, Lameirão, que a gente curte. Quem é das antigas aí, quem é da época do flogão vai lembrar, hein. Ó, é o mesmo, galera. Desde as antigas esse Lameirão ainda. Aí é massa, rapaziada. Aí é massa, você tá doido. Massa demais. Correr pra cá pra não tomar aquele banho. E rapaziada, pô, tanto tempo, tantas séries aqui no canal, falando quantas vezes aí. Pô, galera, a gente não filmou nenhuma MB Peças ainda. Primeira MB Peças da viagem. Vocês lembram quando eu comentei? Então estamos aqui, na garagem dos caras. Que massa. Você tá doido, rapaziada. A gente já gravou muita coisa aqui nesse canal, muitos episódios. Mas
assim como lá na Bendo. A rola! É, galera, assim como lá na Bendo, gravar aqui agora é cê tá doido, hein? Cê é massa demais aí. Nu, vamos ali na vermelha então, aquela que fez sucesso. Eu perguntei, galera, não era que o Beto rodava, que o Beto era 08, né, do GBN, não é isso? E agora eu não me lembro de cabeça, 07, 08 por aí. Mas rapaziada, essa aqui fez sucesso demais também, né? Essa aqui já apareceu no canal, essa aqui apareceu nas férias de um flogueiro, quando a gente tava lá na Dutra. Vou soltar a imagem pra vocês daqui a pouquinho, vamos só olhar aqui primeiro. Olha isso aqui, rapaziada, ó. Nossa, que massa, meu. Cê tá doido, garagem BPS. Tem aquela cena do Chevrolet, né, que eu falei, assim que a gente chegou, saindo, Chevrolet saindo aqui, ó. Massa demais, rapaziada. Ó o doguinho, ó o doguinho. Chama. Mas, rapaziada, ó. Caraca, que massa. Cê tá maluco. Massa demais, rapaziada. Vamos ali na lameira. Mas antes eu vou soltar a cena. Olha a cena que a gente fez esse caminhão. Ficou top demais lá na Dutra. Se liga aí. E é isso aí, galera, cê tá doido. O povo tá trabalhando aqui, não vou atrapalhar eles. Mas, pá, beleza? Mas aí, rapaziada, que massa. MB Peças que fala, né, meu? Cê tá doido, massa demais. Peça, porém com fé, a frase do homem. Aí, zerou, né? Zerou o game da MB Peças. Aí, mais uma fase do game concluída. MB Peças, bota o check. Massa, rapaziada, olha isso. Cê tá doido, top demais tá aqui com esse caminhão. Ó, galera, tá que doido. Massa. Quando eu tava aqui conversando com vocês, gravando aquela scan histórica da MB Peças, o motora pegou. Ah, não vai parar esse palio aqui, por favor, não faça isso. Ufa, rapaziada, pra não matar a cena, ainda tropecei. Rapaziada, olha isso, ele vai sair aqui, se liga na cena, olha isso. Você tá maluco, rapaziada. Ô, oh, fala isso aqui, né, zerar o game. Galera, nossa, meu, você tá doido. Pode botar aí. Zeramos a fase MB Peças. Vim na garagem dos caras lá, se desliga. Vir aqui na garagem dos caras e pegar uma cena dessa é zerar o game, né, rapaziada? Cê tá doido, acho que ele vai voltar aqui. Tem condição uma cena dessa, rapaziada? Não tem não, né? Você tá maluco, meu povo. Scania da MBPS, essa aqui ainda, né? Que é histórica, saindo da garagem. Ô, oh, você tá doido, galera. Sem palavras. É o que eu tô falando pra vocês. A gente zerou a fase Bendo, né? Lá mais cedo. E agora, ó. Oh, você tá doido, MBPS.
Nu, cê tá doido, que massa. Olha quem passou aí, rapaziada. Tava ali na loja, só esquematizando tudo pra gravar pra vocês. Toca do GBN. Ele deve falar, oh, mas esses caras rodam, hein? Quem lembra do episódio do Toca? Lá em... lá no posto 68. Quem lembra? Quem lembra? Olha lá, Aline, bora. Só escutei um ronco e falei, tá vindo algum caminhão massa. Quando eu vejo, era o Toca. Toca do GBN que filmamos lá no 68. Você tá doido, rapaziada? Aí, que massa. MBPS e acessórios. Aí é massa, né? Então, rapaziada, tô só esquematizando certinho ali. Já já eu gravo ali dentro pra vocês. Pra falar, Araranguá é louco, hein? O tempo inteiro caminhão massa, você olha, tem um caminhão massa, você tá doido. Aí, rapaziada, vai parecer brincadeira, mas mais uma vez eu só tava vendo aqui, rapaziada, pra poder... O que gravado é pra vocês, que tem umas fotos muito legais, eu queria preparar de uma maneira legal aí uma espécie de flashback, né, rapaziada, das antigas aí. Sei que tem muita gente aqui no canal que curte. Aí, assim como passou aquela hora o Toca, ó, a 710 encostou aqui, deixa eu mostrar pra vocês, é GBN. 458 a unidade, é uma das últimas aí. Aí é massa, né? Você tá doido. Oh, que 710 linda, rapaziada. Olha isso aqui. Aqui no MB Peças. Que é isso, meu povo? Vou mostrar a traseira dela aqui que eu nem olhei ainda. Acabou de encostar aqui. Nossa, oh, sério mesmo. Diferenciado. Trevisol? Oxe, é o Ganso, é? Quem lembra da minha Trevisol? Só me lembra o Ganso. Você tá doido. Só o povo do sul, né? Aqui a galera gosta. Falar igual eles, né? Os guri aqui são encarnados. Massa, galera. Aí. Você tá doido. Chique demais. Espera ele sair. A gente pega ele saindo aí. Não sei se ele vai sair agora, né? Mas se for, massa demais. Logo mais eu gravo ali dentro, rapidão. E 710 ajeitado. Você tá doido. Massa. Roda, vai com Deus. Rapaziada, perguntei pro motor, o Lameiro. Ele falou que é da família dele. Também é Trevisol. Olha lá. Massa, massa. Mas que não é dele, que não é do Ganso, não. Acompanha o Ganso desde as antigas, mas não conheço, não. Então é isso aí. E é isso aí, galera. Então, finalmente, agora sim, vou mostrar aqui pra vocês. Agora que a 710 saiu, né? Até o tapete é massa de mostrar, né? Você tá doido, rapaziada? Dá uma olhada. Meu povo, queria mostrar aqui pra vocês. Eu falei, né, que tava dando uma olhada no que gravar e tudo mais. Rapaziada, queria começar primeiro por aqui. Olha isso aí. A Chevrolet que eu tava falando. Olha lá. Que massa os desenhos e as fotos, né, galera? Olha aí. Oh, essa aqui tem história, hein? Essa aqui tem história. Dá uma olhada. Eu sei que dá um reflexo e tudo mais, mas, galera, não podia deixar de mostrar pra vocês. E realmente, cê tá doido, rapaziada. Que legal. Deixa eu mostrar pra cá, ó. Que aqui tá uma das antigas que a gente curte, que a gente acha massa. Aqui. Massa demais, né, meu povo? Aí, vocês poderem ver. Que legal. Cê tá doido, rapaziada. Aí é massa, né? MB Peças, famoso MB Peças. Que louco, galera. Aí. Massa, viu? Massa. Então tá aí a loja de acessórios deles. É, pra falar a verdade pra vocês, eu nem conhecia a loja de acessórios, claro. Só conhecia os caminhões, a gente nunca tinha passado por aqui. Mas aí, que legal. Tanta foto top das antigas que tem aqui, ó. Claro, muito antes até de eu assistir os vídeos, né, meu povo? Nossa. Aí. Cê tá doido. Tem foto aqui que tem muito mais de uma década. Que legal, galera. Massa demais, massa demais. Então tá aí, ó. Todos os acessórios, as miniaturas. Aí, que massa, da 113. Igual a do Swell que rodava. Olha lá. Tem esse caninho aqui também. Rapaziada, tops, viu? Tops. Daí, precisar de acessório é o que liga, né? Só pegar aqui na MV Peças. A original, meu povo. Massa, viu? Massa demais estar aqui. Então, galera, igual eu brinquei com vocês, quando a Scania manobrou aqui, a gente pegou ele saindo. Rapaziada, zeramos o game, né? Mais uma fase do game concluída aí. MB Peças, pra botar o check. Massa, meu povo, top demais. Então, partiu pro nosso último ponto, que eu falei pra vocês. Partiu ali no Gedão. Vamos ali filmar o todo agora, Truck Center. Espero que tenha algumas naves ali pra gente mostrar pra vocês. Se não, também, só de mostrar a fachada, falar que estivemos ali, é muito legal, né, rapaziada? Aí... mais um ponto que podemos dizer que passamos. MB Peças, isso aqui é a expedição de um flogueiro, meu povo, nossa série. Massa demais, viu? Falar pra vocês, top demais. Bora, partiu!